Entre 50 e 70 quilos de medicamentos, em média por quinzena, são entregues nas unidades de saúde. O descarte final é o aterro industrial. Uma ação no dia 4 de maio, na Praça Presidente Vargas, organizada pela Secretaria Municipal de Saúde de Pato Branco, é um convite à população para levar os medicamentos em desuso. Tem então o Dia Nacional do Uso Racional do Medicamento. Então, essa ação agora, do dia 4 na praça, no sábado pela manhã, é com o intuito de, além de, de fazer essa coleta, orientar o usuário à maneira correta para usar o medicamento. Caso alguém tenha dúvidas, estaremos lá para tirar essas dúvidas. Também vamos fazer é, teste de glicemia, orientação de como utilizar a insulina, local adequado para aplicar, é, fazer aquele rodízio nas aplicações. Todo, todo esse serviço. A gente vai estar disponibilizando para a população nesse sábado do dia 4. Fernando informou também: a equipe vai explicar à população por que os medicamentos precisam de condições especiais no armazenamento. Que ter esse, esses cuidados básicos, assim, que é o armazenamento, depois, digamos, o consumo dele, o uso correto dele. E se eventualmente sobrar algum medicamento, que normalmente não, não é para sobrar, mas se sobrar, às vezes o médico troca o medicamento. Enfim, não houve uma boa adaptação do medicamento para o tratamento, enfim, aí então esse medicamento que sobra a gente orienta para que faça então o descarte correto né? coloque os pérfuros cortantes dentro de um recipiente resistente um exemplo são as garrafas pet vazias PETs que você vê ali são seringas e as canetas de uso de insulina. Então ali fica uma embalagem bem protegida tanto para o usuário que traz aqui para nós, como para nós aqui que na hora de separar e também embalar e mandar para a empresa coletora também fica, fica numa embalagem protegida para que evite qualquer contaminação, porque ali tem pérfuro cortante. Né? Então é, colocando na garrafinha PET ele fica bem protegido para todo mundo. Medicamentos não devem ter descarte doméstico. Esse, esse medicamento, se ele é descartado de é, uma forma, digamos, doméstica, vaso sanitário, na pia da cozinha, enfim, de uma forma, ou no próprio lixo doméstico que acaba indo para o lixão, isso vai contaminar a nossa água futuramente, contaminar solo, que não é a, madeira, a maneira correta, entendeu? Então, isso precisa ser descartado, digamos, da forma certa para que vá para o aterro industrial e aí sim não tem problema de contaminação.